status e que aceita reforçou as defesas em todos os seus postos avançados do condado. Cuidado! Não se mexa. É para dizer fúria aqui, não ira. Pecados requerem exposição para serem absolvidos. Se escondermos nossos pecados, escondemos quem somos. Você não vai mais se esconder. Seu verdadeiro eu será derramado neste chão à vista de todos. Perfeito. Se Maomé não vai até a montanha vai a Maomé. Vamos começar! Eu trouxe um morto amigo para a sua expiação. Nossos devotos. Estamos aqui reunidos para testemunhar. Seu filho da puta! Vamos tentar isso de novo. Nossos devotos, estamos reunidos aqui para testemunhar. Nossos devotos, estamos aqui para testemunhar. Aqueles dispostos a expiarem seus pecados. Aqueles dispostos a expiarem seus pecados. Você, Nick Rai, vai pôr sua mão sobre a palavra de Joseph. Você, Nick Rai. Oh, caralho. Não, eu nunca vou me render a esse psicopata. E aí está. A avareza. Sempre pensando em si mesmo. Nick? Ah.
Sim, eu vou espiar. De lavar seus pecados. O poder de se libertar. A gente colocará sua mão sobre a palavra de Joseph? Você, a gente, colocará sua mão sobre a palavra de Joseph? Renunciando aos seus pecados e às suas transgressões? Renunciando aos seus pecados e admitindo suas transgressões? Diga sim. É só uma palavra. Arma! Atira! Atira! Ela vai! Levem o John pro rancho! Vai! Da
facas usaram quando atacaram Nick e eu. Elestal, destrua quantos você puder. Quer uma sugestão? Use o avião do Nick. Ele não vai ligar. E atrás... Seus pecados se encolherão na luz. Olha, lá embaixo! Avançando! Ótimo! Procura um avião, agente! Meu jovem! Seu corpo... Vale meus fracos! Parça, é o Nick. Eu não vou deixar aquele filho da puta sair impune. Eu posso pilotar se você quiser. É só chamar. O pai te deu uma chance de salvação e você a jogou pela janela. Veja só o que você fez. Veja a ira que você causou. E se o Joseph estiver certo? Você já parou pra pensar nisso tudo? Todo mundo acha que ele é louco, mas não é. Olha ao seu redor. Este mundo tá no limite. Dá pra sentir em seus ossos. Veja as manchetes. Veja quem tá no comando. Você quer essa chave? Você acha que está salvando pessoas, mas elas já estão salvas. Nós tínhamos um plano.
Você não compreende. Não acredita. Não se importa! Que Deus tenha piedade da sua alma. Exatamente como o pai disse. Está acontecendo exatamente como o pai está indo sem a sua alma. Olhar para as vidas que deixamos para trás. Vamos olhar adiante para as oportunidades que nos aguardam. Não concedidas, mas conquistadas. Machuque nossos irmãos e irmãs! Cacete! A gente está a caminho! Preparem-se!
Vai desejar terceira. Piada! Sem misericórdia! Nos preparamos pra isso! Achei que fosse voltar. Tem alguma coisa? Alguma coisa acontecendo? Todos os Edenetes começaram a correr do nada. Começaram a fechar as portas, trancando a gente aqui. Eu pensei que ia ficar presa aqui para sempre. Dele. Dele. Aquele lunático, filho da puta! Ele descia aqui e simplesmente ficava ali parado, só olhando. A gente implorava por misericórdia e ele só lá, olhando. Os outros. Então, tem mais gente presa aqui embaixo comigo. Vamos tirar eles daqui. Depois vamos queimar essa porra desse lugar até não sobrar nada. Se não for ajudar, não fique no meu caminho. Vamos, precisamos achar.
achar a sala de controle. É o único jeito de abrir os quartos e libertar os outros. Mantenham a calma. Vamos tirar vocês daí. Os quartos estão agrupados por seção. Droga! Tem uma proteção contra uma liberação geral. Ah, vou ter que abrir uma seção por vez. Recruta, desça até os quartos e liberte os prisioneiros enquanto eu aciono as fechaduras. Te chamo pelo rádio. Portas de emergência destravadas. Ah, meu Deus! O que eles vão fazer? O que eles vão fazer comigo? Não há fraqueza no novo mundo! Irmãos e irmãs! Dirijam-se à saída mais próxima de maneira calma e ordenada. Ali, comece a subir. Essas coisas não são usadas há anos, então se uma emperrar, atire nas dobradiças. Cuidado. Cuidado. Droga! Tem uma proteção contra uma liberação geral. Ah, vou ter que abrir uma seção por vez. Sistema de
sistema elétrico desativado. Não é uma má ideia. Recruta, continue subindo. Quando chegar perto do topo, você vai ver uma sala onde aceita guarda todo o combustível e estantes de bênção. Sistema elétrico desativado. Evacuação. Não! Abra os olhos! Ele está logo ali! É isso, atire nos tanques de combustível. Evacuem o local de maneira ordenada. Evacuem o local de maneira ordenada. Filtragem de ar comprometida. Não tenho lugar pra você, infiel! Vou atrás de você. Fumaça detectada. Saída mais próxima de maneira calma e ordenada. Falha múltipla de sistema. Ei, minha nossa! Nunca tinha visto nada Obrigado. Parecido na vida. Sabia que o salvamos por algum motivo. Ei. Nos deu o que pensamos que nunca teríamos de novo. Esperança.
Estamos com você, pro que der e vier. Ei. Oh, ótimo trabalho, recruta. Para mim, você é quem está no comando agora. Se precisar de alguma coisa, é só avisar. Um selo foi aberto. Meu irmão John era amado por poucos, temido por muitos, incompreendido por todos, menos eu. John não nasceu um monstro. Era só uma criança quando nossa família foi destruída. Ele era afetuoso, gentil, cheio de alegria. Era uma presa fácil. John não era perfeito. Às vezes não era nem bom. Mas era o meu irmão. E os responsáveis pela morte dele serão punidos. Eu prometo isso. Fala, recruta. Jesus, agente. As pessoas de Holland Valley finalmente podem respirar melhor. Você é uma baita inspiração. Mas esse condado ainda não está livre. Não com o Jacob e a Faith ainda de pé. O trabalho não acabou. Deixe desligando.